to the King of Iron Fist Tournament 7, Katarina Alves. Vamos lá. Eu vou chutar sua bunda até o inferno. Vamos lá. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Você está me dando sono. Get ready for the next battle. Vamos lá. Eu vou chutar sua bunda até o inferno. Vamos lá.
Eu vou chutar sua bunda até o inferno. Round 1. Fight. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Vem aqui. KO. Round 4. Fight. KO. You win. Você está me dando sono. Round 1. Fight. Yeah!
fight. Il mio potere. KO. Round 3. Fight. Il mio potere. KO. Round 4. Fight. Il mio potere. Great. Final round. Fight. KO. You win. Você está me dando sono.